O elenco do Guarani deve se reapresentar para a pré-temporada de 2024 a partir do dia 26 de dezembro. O clube ainda não definiu onde será realizado parte dos treinos, e o Bugre avalia locais próximos a Campinas para que possa intensificar a reforma do gramado do Brinco de Ouro. O Paulistão 2024 tem início marcado para o dia 21 de janeiro e término agendado para o dia 7 de abril. O Bugre está no Grupo B, ao lado da Ponte Preta, Água Santa e Palmeiras. Sendo assim, a preparação inicial para os primeiros Jogos do Paulistão não aconteceria no Brinco. O centro de treinamento e o Brinco de Ouro passam por reformas. Os dois gramados têm recebido tratamento, além de melhorias na área interna. Caso o elenco realize a pré-temporada em outro local, será mais fácil intensificar a manutenção e, consequentemente, terminar o quanto antes. Essa não seria a primeira vez que o Guarani usaria outro local para treinos. Em 2018, o elenco do Bugre treinou em Valinhos, SP, sob o comando de Humberto Louzer. Sorocaba, Itu e Águas de Lindóia também foram escolhidas recentemente nos períodos de pré-temporada. Time competitivo para 2024. O novo superintendente de futebol do Guarani, Juliano Camargo, disse que a pretensão do Bugre para a temporada de 2024 é formar um time de jogadores competitivos. Ele também pontuou que, mais importante que o nome do atleta que possivelmente chegue ao brinco, é que ele desenvolva a função e gere resultados positivos. Acho que a gente tem que ter primeiro o entendimento do nosso modelo ou ter um entendimento de jogo claro, e pautar em cima de características. Acho que esquecer um pouco o nome do atleta e se focar nas características dele, que eu acho que aí é o mais importante, porque o que a gente quer é que o jogador, independente de qual o nome chegue, desenvolva a função dele e dê resultado. Juliano também ressaltou que a prioridade de início do Guarani é já chegar na data de reapresentação do elenco, dia 26 de dezembro, com um time já montado. A nossa prioridade é em ter essa espinha já definida para começar a pensar nas peças pontuais e a gente tá já debruçado nisso. A gente espera que no dia 26 de dezembro, que na nossa apresentação a gente tenha o máximo de jogadores possíveis já para fazer os exames médicos e a gente ter a nossa pré-temporada com o máximo de jogadores. Assista aos vídeos do Globo Esporte Campinas e Região. Veja também